Natália Cavalheira. E tumba, e tu arba. Homem, fala. Já o irmão do ar, eu sentia ali, mas não trama. A tua arma para a tua vida. E me daí a tua garota, daí a tara, e tu dita na ranara, lá, prenda, lá, prata, daí a rama, show, já não se tá manga, rama, que já. E já vai chegar na rua, e tu tá na rua, e tu tá na rua, aí tá na rua, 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 lapa, vado a rir com o meu clube, o sabe, não há vila, né? E tá com uma boa lá, a tal que não leva, tá lá, porque é que tá lá, tá no rio, uma, a minha suave, né? Se é suave, o cará, o senhor com o brother, e aí, não brota ninguém, o ar, o que tem na ranara, o que lá, dá ele pra falar, o tal ramo, o que tá lá, não foi, mas não foi, faz, não foi, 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 Menos de arrasto. Menos de arrasto. Viu, viu? Você vai menos de arrasto. Que isso, sabe? Menos de arrasto. Chiro gênero. Chiro gênero. Matar segundo. Olha o novo, quase. Ai! Vem, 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 vem
mãe com o panau e se tira a saca.
tira já. Yeah.